reputação. Não há reputação para corromper nada. A gente faz o que a gente quiser. No tudo que a gente tem, a gente tem bom. Em qualquer ramo da vida, seja nos postos, na vida pessoal, na vida profissional, o que a gente tem, a gente tem bom. A salva de palmas para a gente. Ah!